O macho tava piando aqui em cima. Eu acho que deu pra ver na filmagem. A fêmea tava piando aqui embaixo. A fêmea atravessou. Deu pra ver um pouco dela, eu acho também. Agora se juntaram. Show de bola. Queria ver eles brigando. Mas vamos ver. Depois nós faz ele brigar. Tamo junto. Fique com Deus, meus amigos. Show.